Eu posso dizer com toda veracidade que a vigilância em saúde, a partir de hoje, em Capim Grosso não será a mesma. Né? Nós começamos a gestão esse ano identificando uma grande defasagem dentro do quadro desse programa, dentro da política que comporta o programa de combate a endemias. E sensibilizamos o prefeito da necessidade de construir um concurso público e não mais um processo seletivo, pois nós entendíamos que é necessário preconizar o processo de desprecarização da carreira também dos agentes de combate a endemias. Eu convido o presidente da Câmara Municipal de Vereadores, senhor Manuel Fernandes. Eu estou satisfeito com a administração do prefeito, estava até conversando com ele recentemente, porque estou vendo as 20 profissionais que fizeram o concurso para fazer parte dos combates a endemias do município de Capim Grosso, e são pessoas que eu, se me perguntar o nome, não sei o nome dessas pessoas. Então isso aí é a prova de que o concurso foi com grande lisura, como falou a nossa secretária de saúde. Dizer que os profissionais que estão ingressando na vida pública não trabalhe só pelo dinheiro, trabalhe com dedicação, com amor. A coordenadora da DIRE, senhora Kátia Alves. Gente, eu estou assim emocionada, porque sempre eu estou vindo a Capim Grosso ultimamente, porque sempre está tendo alguma coisa nova em Capim Grosso, algum serviço novo implantado. E isso, para quem é dessa área de saúde, para a gente realmente é importante a gente ver uma gestão preocupada, uma gestão que realmente atua. Eu, em nome do governo do estado, do secretário de saúde Jorge Sola, em nome do nosso governador Jacques Wagner, gostaria imensamente de parabenizar a gestão que Capim Grosso vem tendo nesses últimos anos. Eu acho que gestão é isso, é a parceria do governo federal, do governo estadual, é a parceria também entre a gestão, entre o prefeito ou prefeita e demais profissionais da área de saúde. Isso aqui hoje é um exemplo. Dizer da alegria de estar aqui nesse momento. Dizer da alegria para alguns que estão chegando, da tristeza daqueles que estão saindo, deixando o emprego. Foi, cara, foi um momento difícil para a gente. Difícil porque alguns agentes de endemias já tinham alguns anos trabalhando no concurso, que era um processo seletivo. Esse processo ia sendo renovado a cada ano. E o nosso jurídico vinha dizendo, na época da então prefeita doutora Lídia, que esse processo não era um processo correto, que nós teríamos que fazer um concurso ou um novo processo seletivo. Logicamente que você, quando envolve política com gestão, aí envolve também a paixão. Paixão daqueles que votaram em você, que suaram a camisa, que brigaram, que foram à luta pedindo que você renovasse o mandato. E daqueles que estavam à frente, tanto no campo, combatendo aí a dengue, combatendo outras doenças, poucos estão aqui presentes. Eu acho que só salvou uma pessoa, né, Bruno, me corrija, dos 20 e tantos servidores e servidoras que também sofreram, que também lutaram, não puderam e não passaram nessa prova. Mas eu não podia fazer nada com ninguém. E dessas casas que eu estou olhando aqui, poucas pessoas eu conheço. São 20 pessoas, algumas eu conheço de vista, outros eu pouco conheço, não sei de onde mora. E fico muito feliz em dizer que vocês passaram por mérito de vocês. Vocês não tiveram nada.
vocês não me devem favor nenhum, nem a mim, nem a Dayana, nem a nenhum vereador. Nenhum vereador pediu por ninguém de vocês aí, nenhum vereador. Existia essa prática em Capim Grosso, essa prática está sepultada, pelo menos no nosso governo. Então, gente, parabenizar vocês, dizer que o trabalho de vocês é um trabalho muito importante. Muito importante, vocês cuidam de vidas. Um simples mosquito pode acabar com a vida de uma família. Quando a maioria dos municípios brasileiros precisava de médico, todas as unidades de saúde de Capim Grosso tinham médico. Enquanto muitos municípios, inclusive não só cidades pequenas, eu vi em Fortaleza, por exemplo, tinha posto de saúde que atendia uma população de 30 mil habitantes e não tinha um médico sequer. Então, Capim Grosso, você não viu a imprensa dizer que Capim Grosso não precisava de médico. Criticaram porque não sabia que aqui tinha médico em todos os postos de saúde. E Capim Grosso perdeu o tempo de aderir ao programa Mais Médico. Mas, infelizmente, fala mal, dá ibope. Notícia negativa, dá ibope. O que é bom, as pessoas têm medo de falar do que é bom. Porque o que é bom, eles compreendem que é obrigação. Entendemos que é obrigação, mas também não é nada demais falar quando o município está melhorando a cada dia, a cada passo, especialmente na área da saúde. Mas o desafio aqui não é só na saúde. A UPA, você sabe qual é a realidade. Hoje nós estamos com 2 médicos. Você sabe que o governo federal passa 100 mil reais para tocar uma UPA e a gente gasta quase 300 mil para tocar uma UPA. E esse é o município que tem dificuldades financeiras. Esse é o município que, como nós fizemos hoje, resolvemos abrir as contas da prefeitura. Não fizemos antes por falta de tempo. Essa é a grande realidade. E hoje os vereadores presenciaram o que é você pagar cada mês mais de 400 mil reais de INSS. Isso aqui, ninguém sabia o que era isso. Porque o servidor não sabia o que era o INSS, uma GFIP gerada em seu nome. A gente está mudando essa história. Mudando um grupo aguerrido, mudando com a Câmara de Vereadores, que modificou a história de fazer política em Capim Grosso. É bom que a gente ressalte isso. Mesmo os vereadores que se elegeram em outro campo, tem percebido a dificuldade do município, tem percebido, tem se unido, não a mim, se unido à cidade do Capim Grosso, para poder mudar essa história e transformar essa cidade na cidade que todos nós sonhamos e na cidade que ela sempre mereceu estar, num devido lugar diferenciado. Então, essa é a história que nós iremos mudar. Também, nós fizemos um concurso para os agentes de saúde. São mais 20 agentes de saúde também. Então, se não fizemos processo seletivo, fizemos concurso também, porque Capim Grosso precisava de mais 20 agentes de saúde. Aí alguns vereadores às vezes perguntam, mas não tem funcionário demais e você está fazendo concurso? Que contradição é essa? A contradição é diferente. O dinheiro do agente de saúde já vem esse dinheiro do governo federal. A gente vai simplesmente utilizar um recurso que Capim Grosso tem direito, contratar mais pessoas para trabalhar e proteger cada vez mais a saúde das pessoas. Contratar os agentes de Enelias, já tinha essas pessoas contratadas, só mudamos o critério. Às vezes o processo de escolha pessoal do prefeito, existe agora o processo de seleção. Foram mais de 400 pessoas inscritas, só passaram 20. Ou seja, menos de 5% das pessoas foram aprovadas. Vocês são vitoriosos, mas quem tem ganho isso é o povo. Vocês cuidando da vida das pessoas, zelando em cada casa que vocês vão entrar, estou cuidando da vida de vocês também. Parabéns a vocês, parabéns a Capim Grosso, por, sem sombra de dúvida, estar cada vez mais reforçado na área da saúde. Deus proteja vocês nessa caminhada de combate à vida. Capim Grosso, seu moço, é a minha cidade. Prefeitura de Capim Grosso, o futuro é hoje.